você. Tá comigo? Arpa aqui, guarda, vem cá. Pera, eu solo, solo. Matei. Boa. Sobe aqui, sobe aqui. Eu gostei. Adiantou. Sim, sobe. Nossa, eu escapei sem querer, viado. Relaxa, tá bem. Tá de boa? Tá, vou descer uma. E você? A gente tem um cara aqui. Você? Tira aí. Sai, pega o corpo. Só, pega o corpo. Peguei. Peguei e subi.